O silêncio pode ser uma forma sofisticada de tortura. Isso mesmo. Em uma empresa, você tem os seus pares, os seus superiores hierárquicos e os seus inferiores hierárquicos. Então, imagine você chegar para uma pessoa que você comanda e falar para ela que você quer conversar com ela sobre algo muito importante, que pode mudar o rumo dela dentro da empresa. Aí, por algum motivo, você chega para essa pessoa e fala: amanhã a gente conversa. Essa pessoa não vai nem dormir à noite. Então, no fundo, no fundo, você está torturando essa pessoa. Convém você evitar isso para que ela possa ficar tranquila com o que você vai dizer. E fale. É melhor do que parar, silenciar e torturar aquela pessoa. Pense nisso. Se você gostou dessa WhatsApp-aula, já sabe, compartilhe aí com seus amigos, colegas, familiares, todos aqueles que, como você, também merecem a oportunidade de aprender as técnicas de oratória para falar melhor. No mais, um excelente restante de semana, um ótimo final de semana e até a próxima WhatsApp-aula!